Olá, meus queridos irmãos. Hoje é terça-feira, dia 3 de maio, e vamos falar hoje sobre fracos na fé. Desafortunadamente, o que tem acontecido nesses últimos 100 anos, um grande nível de incredulidade e falta de fé tem assolado o mundo cristão. Desde a antiguidade, os discípulos, a igreja primitiva, tinha grande fé. Até mesmo a sombra de Pedro curava. Cristo tinha grande autoridade para curar os enfermos, e as pessoas que estavam em volta dele tinham fé. Tanto que todos foram curados, a não ser por uma coisa: a incredulidade. E desafortunadamente, essa falta de fé, hoje em nossos dias, tem nos assolado. Eu mesmo, no passado, fui uma grande vítima pela minha falta de fé e a minha incredulidade. Mas grandes filósofos no passado, como Aristóteles, Epicurus, estavam tentando descobrir qual o significado da vida. Pascal Weger, outro grande filósofo, disse: duas coisas que você não pode fazer: apostar contra Deus e contra a matemática. E penso eu que muitos desses crentes, não querendo apostar contra Deus, assim, indo somente para a igreja para salvar as suas almas e vivendo vidas sem fé, só mesmo na grande esperança de salvar as suas almas. E a fé fraca, ela limita constantemente os benefícios que existem, que nós recebemos, a apropriação desses privilégios que são concedidos a nós como seguidores de Jesus Cristo. Ela se deve a ensinamentos errados na igreja e erros, escrúpulos pessoais que são relativos ao que não é essencial. Por muitos anos, a igreja se afastou dos ensinos da doutrina da Bíblia, as verdadeiras doutrinas, para se concentrar em costumes. Isso custou a vida e as almas de muitas pessoas que foram excluídas da igreja por coisas banais, por andar de bicicleta, por até tomar guaraná, por ver televisão, por ouvir rádio. E esses membros das igrejas passaram, e ainda hoje passam, argumentando e se condenando mutuamente uns aos outros em relação a coisas insignificantes, insignificantes, que nem mesmo são mencionadas nas escrituras, coisas banais, como costumes, que não são mencionadas na Bíblia. E esses argumentos, eles consistem no que se pode ou não se pode beber, usar e fazer coisas que ainda permanecer cristão com toda essa controvérsia é muito difícil. Por isso que muitos deixam as igrejas e deixam o cristianismo, deixam a coisa mais preciosa em suas vidas para ir para o mundo. Em Romanos 14 está bem claro que o reino de Deus não consiste em comida e nem em bebida, nem em detalhes pessoais que existem na vida e que não são especificamente proibidos na Bíblia, mas em justiça, paz e alegria no Espírito Santo, que não faz nada por força e nem por violência. A Bíblia diz:
não é por força nem por violência, mas pelo meu espírito. Mas em justiça, paz e alegria no Espírito Santo, Romanos 14 e 18. Então, se o diabo não consegue fazer com que as pessoas cometam pecados que são proibidos nas Escrituras, ele fará com que elas se condenem nessas liberdades pessoais que não são estritamente proibidas por Deus. Prestem bem atenção. A lei das Escrituras com relação a qualquer coisa que não seja definitivamente proibida por Deus nas Escrituras é. Mas aquele que tem dúvida é condenado se comer, porque não come com fé. E tudo o que tem não provém da fé é pecado. Tudo o que não provém da fé é pecado. Romanos 14, 23. A lei cristã de amor com o próximo é Romanos 14, 19, 22, 15, 1 e 2. Eu vou ler. Por isso, esforcemo-nos em promover tudo quanto conduz à paz e edificação mútua. Não destrua a obra de Deus por causa da comida. Todo alimento é puro, mas é errado comer qualquer coisa que faça os outros tropeçarem. É melhor não comer carne, nem beber vinho, nem fazer qualquer outra coisa que leve o seu irmão a cair. Assim, seja qual for o seu modo de crer a respeito dessas coisas, que isso permaneça entre você e Deus. Feliz é o homem que não se condena naquilo que aprova. Nós, que somos fortes, devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Cada um de nós deve agradar o seu próximo para o bem dele, a fim de edificá-los. Uma boa tarde a todos vocês e que Deus os abençoe.